Fala pessoal, tudo bom? Hoje eu aqui escrevi o multiverso. Vamos lá. Ai ai. Vocês vão morrer. Não! Vou acabar com isso! Ai! Sai! Toma! Despertar! Não! Não! Ai ai! Preciso ir atrás. A gente vai perder essa guerra. Não! Toma! Oi! Meu nome é Relógio. Somos novos membros dessa equipe. Ei, você vai morrer. Tá. Vai ser o teste. Vamos lá. É você? Não. Pronto. Agora. Caraca, eles são poderosos. Aqui, vamos tacar essas bombas. Vamos embora. Agora. Irei despausar. Nossa, explodiu tudo. Você é muito bom, cara. Não. Não. Temos que cuidar disso. Não. Você, toma. Ai. Ainda bem que eu parei o tempo. Beleza. Olha só, eu tenho um tempinho, tá? Tá, vamos. Bota esse daí. Eu tiro assim mesmo. Lá. Ai. Ei, vocês aí. Não. Eu não consigo parar o tempo mais. Vamos pra esse helicóptero. É o único jeito. Eu vou dançar. É assim, ó. Dança. Eu aprendi. Aê, vamos dançar. Aqui, oi. Ok, vamos descansar um pouquinho. Beleza. Agora, olha, vou tentar meu teste. Prontinho, é isso que eu fiz. Peraí. Peraí, deixa eu usar também. Eles são meio doidinhos, eles brigam. Tem alguma coisa aqui. É os Skibbids. Eles estão invadindo. Ai, não. Eita. Caraca. Ai, não. Não. Você já era agora. O quê? Olá, eu sou o Titã Relógio. Muito obrigado. São dos novos titãs daqui. Vou destruir todos eles. Você vai morrer. Não vou nada. Toma essa. Parei o tempo. Agora eu vou acabar com ele. Toma essa. Eu tomei o controle dele. Você tá com essa bomba? Fui eu. Pera aí, galera. Que atirou? Fui eu. Vou acabar com você. Duvido, seu cientista. É assim. Não.
Eu vou vencer de você. Voltei de novo. Ah! Ah! O quê? Toma essa, sujeimen, suje... Cala sua boca! Toma! Ai! Não! Ai, vou tomar seu controle. Não! Ai! Ai, não vou deixar. O quê? Ai, ai, ai! Ai! Sai! Ai! Vou acabar com... Ai! Toma! Ah, não! E você vai morrer! E você... Não! Ai! Ai, ai! E você aí? Ai, eu vou usar! Ai! Tá com defeito! Aí não! O seu som pode acabar com... Toma! Ah! Vou ajudar aqui. Valeu! Agora eu vou acabar com esse skill. Pronto. Acho que eu me sinto melhor. Vou me recuperar um pouco. Ah. Ai, não! Peraí. Ai! Não! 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 Uau. Toma! Ah! Você pega também. Eu vou salvar todos vocês aí. Agora venha, que eu vou acabar com você, meus aliados. O quê? Ele tomou o controle deles. Não. Preciso enfrentar eles. Tudo por isso pra ganhar essa guerra. Não. Ai, caraca. Não adianta. Toma. Ah. Parei o tempo dele. O que é lá aquilo? Peraí. Toma essa. Como assim não parou o tempo? Por que você tá atacando? Não acaba. Interessa, tô infectado. Ah, então você vai se ver comigo. Vou tirar o parasita. Ué, cadê o parasita? Não. Tô. Ai, ui. Tô. Ai. Toma. Ai, ai. Não, minhas armas. Não. Toma. Tô. Ai, ai, ai. Ui. Não, não, não. Ai. Ai, não! Ah, ah, ai! Vai, tira o parasita! Ah, o quê? Não! Eu tirei a cabeça. Ah, não! Isso não é possível! Pera! Mas eu acho que ia ser um jeito de recuperar ele. Assim. Ó, o que aconteceu? Ai, pode me funcionar. Ai! E você? Vamos lá. Não! Ai! Sai, tô! Ai! Eu ainda consigo lutar um pouco. Tô! Ah! É. Ele foi danificado, peraí. Beleza, então vamos capturar ele. E você? Não, não, não! Toma! Ai! Não! E me lasquei! Não! Ah. Ei, rapaz! Anúncio, velho! Ah! Ei!
Cadê? É, tá aqui, ó. Obrigado. Nada. Tá. Vou voltar aqui. E aí? Precisamos da outra peça. Aí, chegou a outra peça. O TVM me ajudou a coisa. Beleza. Agora, só fazer isso. Vai. Ai, não tô conseguindo. Não, deixa que eu ajudo. Eu consigo ajudar. Muito obrigado. Meu Deus. Aqui, deixa eu arrumar aqui. Tá, agora vai. Eu consigo. Eu tô vivo. Ah, então seu chapéu. Ah, obrigado. Bate aí. Um bom herói. É, mano, consegui. Ah, okay. O Titã foi capturado. Ah, como assim? Ah, o nosso Titã relógio foi capturado. Isso não é uma coisa boa. Ah, não. Beleza. Cheguei aqui já. Agora anota isso. Você não vai anotar? Vou anotar. Não, como assim? Ai! Não vai anotar? Não, vou ter que voltar no tempo. É, você vai ter que... Vai ter que colocar. Não, você... Ai! Ai! Vai, volta de novo. Ai. Tá bom, eu vou anotar. Peraí, eu vou anotar. Prontinho. Quando ele estiver pronto, ele vai nos chamar. Beleza, e aí? Ixi, oi. Posso ver você? Alguma coisa? Tá bom. Ah. Ei, você. Ah! Ah! Sai daqui! Ai, você vai morrer! Ai! Não! Toma essa! Ai! O quê? Ai, sai! Não, não! Toma essa! O que é aquilo? Eu tô preparado! Olá, prazer. Somos dos novos membros da guerra e vamos ajudar. Beleza. Já temos o Titã também. Beleza. Só preciso completar essa missão. Vou embora agora. Beleza, vamos ajudar nessa guia. Ei, você vai morrer! Não! Ó, que fez isso? Ai! Ai, ai, ai! Eita, explodiu! Olá, cameraman! Oi, você é um novo membro da guerra? Sim, sou um novo membro da guerra. Beleza, vou ajudar aí nessa guia e. Beleza. Vai lá! Não, é o helicóptero dos relógios. Tá, beleza. Venha, venha. Pode entrar aí, vocês. Ei, então esse é um helicóptero. Deve vir atrás, não. Peraí, o quê? Ah, que é isso? Ai, você! Ah! Otário. Ah, tô puto. Ah! Ei, não, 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 você. Você quer morrer? Então vamos lá. Ah! Não! Otários. E vocês? Não! Ah, você se vê comigo. Toma! Ah, errei. Assim. Toma, vem aqui. Não! Não! Ai, não! Toma! Ah! Ah, não! Vou fugir. Não!
ajudei nisso. Beleza, vou procurar outro lugar pra essa guerra. Ó, entupi outro titã. Beleza, vou procurar outro lugar também. Eita. Ai! Não, não, ai! Pera aí, eu posso jogar nisso? Toma! Ah, ai! Ah. Por 5 segundos? Então, toma. Ah, vou, por favor. Ah, não. Não, pera aí. Ah, já sei. Eu posso usar isso aqui. Mas pra que isso, cara? Não. Tem que subir. Não, não. Você vai morrer. Não. O quê? Ei, você. Pera, o quê? Ai, não, não. Pronto, já pausei. Olha aqui, é o tempinho. Não, vamos lá então. Toma. Ah, peguei. Tacar aqui a bomba. Ah, antes disso, toma um tapão na cara. Vamos lá. Ah, explodiu. O quê? É, isso mesmo. Vou correr agora. Não! Ah, não. Ah, você vai morrer. Ai! Toma! Não! Ai, cadê o parasita? Toma! Pega ele! Ai! Não, não! Sim! Vim aqui! Merda! Ai! Ah! Eu preciso me soltar! Não! Volta aqui! Ai! Não! Vai rápido! Beleza! Então ele aqui que ele está. Sim. É este local que ele permanece está capturando. Vocês são muito fracos. Tá, vou capturar. Não! Ai! Não! Tá, fazer isso. Vem aqui então. Não! Não! Toma! Salvei. Caraca, tô normal. Parabéns pra você, hein? É. Agora eu vou colocar isso aqui. Beleza, posso usar isso então. Só pra ele ligar, né? Beleza, agora ele vai ligar. A gente vai ter mais um titã nessa guerra. O quê? Por que todos eles foram destruídos? O que fez isso? Esses otários vão morrer. Não! Ai! Ah! Não mexa com eles! Toma essa! Ai, não! Ai! Não, minhas armas! Não! Mas eu não posso tirar ainda! Não! Ai, não! Toma! Ai! Ah! Você está comigo! Por que que não tá funcionando? Ué! Ai! Não! Ai! Não! Ai! Consegui! Ai! Ah!
aqui. Ai. Não, não. Ai. O quê? Ah, não. Você sai. Ai, não. Ai, não consigo tirar. Não. Me solta. TV, homem. Para ele. Beleza. Beleza, tira. Eita. Pronto. O que aconteceu? Agora eu vou voltar. Caraca. É, mano. Tá tudo bem agora? Não, não está tudo bem. Ah, isso tudo que eu fiz. Não! Sai daqui! Ah! Não vou deixar! Ai! Droga! Peraí! Não adianta mais do corpo! Ah! Beleza! Para com isso! Sabe como a gente te deixa pronto no vestibular? É claro, que é com super aulas. Bananatesco e pronto. Sai cagar. Toma. Ai. Então toma mais. Não, não vou permitir. Toma essa. Que... Ai, não. Vai desfiar isso aqui. E aí? Oi, mano. Olha, a nossa parceria acabou. Como assim? Ah, tá bom. Ai, é você. Não. Cara, não é pra você fazer isso. É verdade. No próximo episódio vocês vão descobrir o que aconteceu.